O drama dos sírios que tentam entrar na Europa em busca de paz é notícia nas últimas semanas e tem comovido o mundo todo. Mas aqui, bem próximo de nós, na capital mineira, alguns desses estrangeiros viram a oportunidade de refazer a vida longe das guerras. Nadine chegou há apenas 4 meses ao Brasil, por isso fala poucas palavras em português. Junto com o marido, a professora de música encontrou em Belo Horizonte a chance de dar à vida um novo som. Foi a melhor iniciativa da minha vida até hoje. Estou aqui morando com meu marido, ele está trabalhando como porteiro e hoje continuo meus estudos de canto. Estou muito feliz e vejo um futuro muito bom. Mas Nadine e o marido não são os únicos. No último domingo, o Papa Francisco pediu que casas religiosas de toda a Europa acolham os refugiados. Mas antes mesmo do pedido do Santo Padre, em Belo Horizonte, sírios são acolhidos pela arquidiocese. Tudo começou no ano passado e o responsável por essa acolhida é Padre Jorge, que também é sírio e está no Brasil há 12 anos. E o bom que você está fazendo da família dele, lá que continua lá na Síria, é muito grande, porque eles ficam mais tranquilos e em paz, porque é o filho, é a filha, está na igreja. Atualmente, 77 refugiados sírios são atendidos pela paróquia Sagrado Coração de Jesus. Com a ajuda da comunidade, da arquidiocese, eles têm conseguido, aos poucos, refazer a vida. Nossa recepção começa do aeroporto, levando-nos em a casa matriz, Sagrado Coração de Jesus. Então já tem cama, alimento, tudo, professor de português. Também no início precisa uma ajuda para arrumar documentação no Brasil. E com os amigos conhecidos, muitos queridos aqui no Brasil, que sejam brasileiros patrícios, a gente começa procurando trabalho. Há 1 ano e 2 meses, na capital mineira, o Assim trabalha em uma livraria. Por aqui, afirma ter encontrado paz e acolhimento. Brasileiro, muito bom. Isso é importante para nós. Por quê? Você fica muito tempo no Brasil e você, no estrangeiro, fala onde rua, passa para aqui, passa para aqui. É normal, tudo tranquilo. Há apenas 9 meses em BH, Jorge vai aos poucos escrevendo uma nova história. Só que dessa vez, em outro idioma. Agora eu trabalho cozinhar. Ah, eu feliz agora. Nadine, Wassim, Jorge e tantos outros sírios que estão em Belo Horizonte desejam que em breve surja uma luz que traga paz à Síria. Mas eu quero, olha, meu pai, antes de morrer, é para mim, sinto para mim. Eu quero olhos. Está triste porque está muito longe. Eu gosto aqui, mas eu gosto da Síria mais, entendeu? Terminei a guerra. Eu quero voltar.